Olá, você está na nona temporada da Reconnect. Você sabe o que é feitiçaria? Sabe a diferença de feitiçaria para bruxaria? Existe diferença? Saiba agora na Reconnect. Olá, você está na Reconnect, seu portal aberto para falar sobre espiritualidade para além da religião aqui na TVC, canal 5.1 HD, afiliada à TV Cultura. Aqui, sempre comigo, há quase 4 anos, há quase 190 horas de programa sobre espiritualidade. 9 temporadas. Com programas que beiram aos 140 mil visualizações no YouTube. Roberto Leão. E aí, Roberto? Olá, Bernardo. Olá, galera reconectada. Sejam bem-vindos a mais uma busca pela nossa reconexão espiritual. Diversos temas. E hoje temos um tema muito bacana. Temos. Estou curioso para saber as diferenças aí, feitiçaria, bruxaria, magia. É um tema ainda que tem que causa muita polêmica, né? Algumas pessoas têm um conceito pré-estabelecido sobre isso. E como tem conhecimento pré-estabelecido e muitas vezes raso sobre o assunto, isso pode causar um certo distanciamento, medo, né? A gente veio hoje para desmistificar. Eu conheço, assim, eu estudei muito sobre isso, mas na minha infância, com a maga patológica, a madra miminha, essas paradas aí. Mas eu ainda tenho dúvidas. Com aquele kitzinho de magia de criança, né? Era, na alquimista, caixinha, o alquimista. O alquimista. Né? E hoje a gente vai falar, a gente trouxe de longe essa convidada com garbo e elegância. Ela que tem 32 anos de estudo sobre esse assunto, feitiçaria, bruxaria, rudu, vudu. Bruxaria moderna, bruxaria ancestral, são 32 anos se dedicando a esse estudo. E é uma simpatia vindo de longe para falar sobre esse assunto aqui com a gente. Ela é Lady Lucky. Olá, Lady. Muito bem-vinda. Obrigado, prazer estar aqui com vocês. Agradecer toda a hospitalidade, agradecer ao pai Paulo por ter me trazido de tão longe, me conectar com essa terra maravilhosa, com essa energia incrível. Já conhecia Fortaleza, não? Já conhecia. Vim há muitos anos, mas a turismo mesmo. Rapaz, quando eu estava aqui nos bastidores, eu perguntei para a Lady Luke, quanto tempo a senhora tem de estudo? 32 anos. Então, você começou com 3, né? 3 anos, você começou lá a brincar. Como foi essa curiosidade, Lady? Eu sempre gostei muito de ervas, de chás. Eu vim com uma avó que fazia muita coisa. Ela era com descendência indígena. E hoje eu sei que o que ela fazia era pura feitiçaria. Então, ela fazia uns potes, ela fazia garrafada, ela fazia ervas. Então, nós crescemos nesse contexto, uma família muito grande, de muitas primas, a qual só eu dei uma continuidade a essa ancestralidade. Mas a minha avó sempre falava assim, vai lá, pega não sei o que para a avó ali no canteiro para fazer um chá para isso. Meu avô era uma pessoa muito difícil, debaixo da pia dela tinha uns potes lá que ela fazia. Então, hoje, eu olho para trás e vejo que eu já nasci numa família que tinha essa raiz ancestral. Então, sempre tive essa paixão por ervas, pelo oculto. Então, desde muito novinha, lia, ia atrás de buscar conhecimento. Aí foi crescendo isso dentro de mim. Mas teve algum tipo de preconceito na tua família, ou ainda hoje tem algum certo distanciamento por conta da tua escolha de relembrar e de honrar a tua ancestralidade? Tem sim. Minha família é extremamente católica, principalmente meus pais, então eles não aceitam. Eles não aceitam essa minha honra, essa minha ancestralidade, deles também, né? Incrível, né? Porque é deles também. É deles, exato, é deles. Mas é esse meu curar, esse modificar a energia, esse moldar a energia. Para eles é um conceito que eles não aceitam. Mas hoje, ok, tudo bem, eu respeito a decisão deles, mas não perco a minha ancestralidade, o meu pé no chão ali, porque a minha busca começou muito cedo, fui podada em alguns momentos da minha vida, mas sempre ia lá, estudava escondido, fazia um curso aqui, fazia um curso ali, e fui me especializando, e eu sempre gostei muito disso, da natureza. Eu falo assim, que eu sou muito pé no chão e erva na mão. Então, assim, é minha raiz. Roberto, quando a gente estava conversando, pautando o programa, vamos falar sobre feitiçaria, bruxaria, com Lady Luke, tudo mais, e quando a gente anunciou esse programa aqui, acho que todo mundo, no seu inconsciente coletivo aí, imaginou que ia vir quem? Vi uma moça do cabelo grande, preto,
com pó na cara, com as unhas do, do Zé do Caixão. Ruga, tem que ter uma tem ruga, não, verruga. Tem uma verruga na ponta do nariz. Aí você vem descaracterizando e quebrando esse paradigma. Sim, porque eu sou, além da Lady, eu sou a Andrea. E a Andrea é isso aqui. É uma mulher que, empoderada, que gosta, que levanta maquiada, que dorme maquiada, que está dentro de casa, está sempre arrumada, sempre muito feminina. E é a bebê, bruxa Barbie. É. Mas eu acho que... a Barbie feiticeira, né? E assim, e isso não me torna menos forte ou menos poderosa. Eu não preciso de uma persona para chegar até as você pessoas. Você é 24 horas assim, o que você é, faz parte da sua vida, mas você tem alguma profissão, outra profissão que seja o seu sustento? Ou você vive realmente os trabalhos espirituais? Sim, eu tenho os trabalhos espirituais, mas eu tenho outra profissão. Hoje eu tenho uma propriedade rural, tenho uma fazenda que produz leguminosas. Mas que bacana, no isso interior é de São Paulo. Menino, olha aí, muito bem, rapaz. Coisa autossustentável, né? É. Que legal. É, Lady, eu queria te perguntar uma coisa. Para o pessoal entender, eu acho que tem muita gente tem dúvida, né? E dúvida causa um conceito pré-estabelecido, e conceito pré-estabelecido não é legal. É, o que é a feitiçaria? A gente fala feitiçaria. O que é feitiçaria? Tem diferença feitiçaria e bruxaria? Tem. Feitiçaria é você moldar os elementos que você tem ao alcance das suas mãos e fazer moldar essa energia e fazer com que eles trabalhem para você na sua intuição naquele momento. A magia, a bruxaria, que divide hoje muito em ramas, muitas ramificações, ela tem tudo um cerimonial. Ah, eu tenho que fazer assim, eu preciso de uma capa, eu preciso de desenhar, de abrir um círculo mágico, do caldeirão, assim, de toda um processo ali para você poder praticar a sua magia. A feitiçaria, não. Eu preciso agora, eu estou aqui, me surgiu um problema de cura extremamente grave. O que, que eu vou fazer? Eu vou tirar meu sapato, eu vou aonde que eu posso me aterrar? Aonde tem terra? E funciona? Funciona. O que eu tenho de energia para puxar para esse trabalho? A foto da pessoa, o nome da pessoa. Eu olho em volta, como eu sou estudiosa de ervas. Que eu tenho aqui, que no meu estudo, no meu conceito, é para cura. Eu vou pegar isso, uma água, um sal. Eu vou fechar um círculo para me blindar. Tá? Pode ser com sal, pode ser um círculo imaginário, pode ser um círculo desenhado na terra. E vou moldar essa energia, vou puxar essa energia... tanto de cima como embaixo, como externa, do ar, da terra, do céu, do sol, da lua, o que seja que eu vou estar naquele momento. Vou trazer essa energia para mim, vou trazer para dentro do meu eu, vou transmutar ela para minhas mãos, que eu falo que o poder da fala e o poder das mãos é muito grande, e vou concentrar naquilo, e aqui eu estou fazendo uma feitiçaria. Vai fazer a feitiçaria. E assim, tem poder, funciona. É eficaz. Então, nesse caso, você acha que essa questão dos ritos e desse cerimonial, que é muito ligado também à questão de religião, ela é mais uma maquiagem para poder deixar assim, embonitar ou deixar mais palatável a feitiçaria em si? Sim. E é dispensável? Não é dispensável se você aprendeu daquela forma e aquilo te traz uma sensação de assim eu consigo puxar meu poder pessoal. Porque vai de pessoa para pessoa. Eu falo que a feitiçaria e a magia é muito única. Porque cada um acaba desenvolvendo a sua forma própria de trabalhar. Então, assim, como você desenvolve sua forma própria, se eu já desde o princípio eu conheci assim, e isso vem lá no meu íntimo, que assim vai ser para mim, que é assim que funciona, então continue fazendo como funciona para você. Eu trabalho algumas formas cerimoniais, ritos mais longos, mas a minha prática mesmo é essa raiz, é trabalhar com o que eu tenho na mão, com o que está ali. Muitas vezes você não tem uma vela para trabalhar, mas eu tenho fogo. Uhum. E a magia é utilizada pelo ser humano desde os primórdios, né? Sim. O ser humano sempre manipulou o fogo para fins magísticos, né? A saliva e a terra de Jesus. Então, sempre tem, na história, sempre tem algo que nos remete à magia e à bruxaria. Mas a gente falou assim, quando eu te apresentei, eu estudo há 32 anos, voodoo e rudu. O que é isso? Para o povo entender.
Eu, assim, os estudos hollywoodianos sempre venderam de uma forma muito pejorativa a história do voodoo. Pensa logo naquele bonequinho, né? Sim. Fica espetando. E a gente sabe que não é só isso. Não. Voodoo é algo muito mais complexo, né? Sim, muito mais. O que mais seria, amplo. Qual a diferença de rudu para voodoo? Vamos lá. O rudu é uma feitiçaria prática. É uma feitiçaria, uma magia prática que você se assimila ela e une ela a qualquer tipo de religião, porque ela não tem religiosidade. Ela tem uma manipulação dos elementos com fórmulas mágicas, até com o uso de entidades, deidades, loas, que você agrega aos elementos e faz a sua feitiçaria dentro daquilo que você já pratica. Sim. Ou não. Você pode fazer só o vudu, eu não tenho religião, não quero assimilar nada, eu vou praticar o vudu. É uma feitiçaria, é a manipulação dos elementos, é o dom da fala, que é a conjura que a gente fala, é dar poder à sua voz, porque é uma das maiores magias que tem, é a nossa voz. Com a sua voz você pode amaldiçoar ou abençoar uma pessoa. E as pessoas esquecem disso. Às vezes precisa de tantos elementos mágicos e esquece o seu poder pessoal, que é o poder da fala. Sim. E vem lá atrás. Um dos maiores conjuradores que existiu foi Moisés. Abre-se o mar. E se fez a magia. Sim. Então, assim, Jesus, quando lá, Deus, quando fez, soprou barro e virou o homem. E ali nasceu o homem. Uhum. Então, assim, isso é o dom da feitiçaria. É o conjurar, é o dar vida, é dar forças aos elementos através da sua fala. Aí isso é o vudu. E o vudu, que seria? O vudu é uma religião, é uma diáspora africana, que traz um contexto todo religioso, que você trabalha com loas, tem muitos anos de estudo, e você é iniciada dentro da religião, vira uma mambu ou um ogã. Uhum. E é onde você pode repassar os seus conhecimentos e fazer novas iniciações. Você pode até repassar o conhecimento com a autorização desse ogã, que hoje eu estudo há 4 anos. Eu sou uma voduísta, mas não sou uma iniciada. Tem uma diferença. Uhum. Mas existem grandes voduístas que não são iniciados e existem iniciados que não são voduístas. Então, assim, isso é uma fala que a gente sempre diz, né? Porque ele me fala muito isso. Ele fala, você é uma voduísta. Você só não é uma iniciada. Sim. Então, assim, tem essa diferença. Porque tem todo um contexto religioso, um contexto cerimonial de trazer os loas, de desenhar, de traçar os veves. Então, assim, tem todo um contexto religioso dentro da prática. No rudu, a gente assimila, usa algumas coisas de vudu, tá? Como a gente usa muitos pós, muitos olhos, alguns veves. Mas aí você me fala, mas você não está fazendo vudu? Tô, mas não, eu estou usando a energia do lua. Eu não estou usando lua com toda a sua força ali de ativar o veve, de puxar a energia, de ter a... O engraçado, Lady, é o seguinte, que tem uma ideia, né? Que até a própria palavra pejorativa, magia negra, né? Então, magia negra é porque vendo negro não prestava, né? Isso. Isso é uma maneira totalmente preconceituosa de falar. Mas existem, tanto nas religiões de matriz africana, como em muitas escolas de magia, né? Wicca, né? O voodoo, o rudu, então a bruxaria, o hermetismo, por exemplo. Tem muita coisa europeia, né? Muita. Muita magia europeia. Então, muita. A gente pensa assim, não, o negro é que faz a magia, não sei o que. Tem muita magia indígena, tem muita magia europeia. O rudu é isso. O rudu, ele traz muito do xamanismo, ele traz muito dos grimórios medievais, da magia europeia, que assemelha tudo dentro dessa prática. Então, por isso que eu falo, é uma prática que ela é amplamente utilizada com vários itens. Ela traz muito do xamanismo, dos grimórios, de magia salomônica. Então, assim, é um contexto bem intenso, extenso, que agrega dentro dessa prática. Porque qualquer religião ou prática mágica, você pode assimilar o rudu. Consegue encaixar, né? Consegue encaixar. Usa-se muitos selos. É prático, não tá ligado à religião. Usa-se muitos salmos.
O Rudu é... 109, 91. Sim, é, tem muitos praticantes de Rudu que trabalham só com salmos. Mas tem muitos magistas que trabalham com salmos. Eu convido também a você que está assistindo a gente, ler o Salmo 109, é uma maravilha. É uma maravilha. Deixa eu te perguntar uma coisa, a gente voltando a falar sobre a prática da magia. É, o que a gente vê também é que as pessoas geralmente quando recorrem a sacerdotes, ou pessoas que praticam magia, feitiçaria, elas vão com muita paixão ou muita raiva, que é ódio, paixão, são sentimentos muito parecidos ali. Então, dificilmente você, pelo menos é o que aparenta, né? Pelo que a gente conversa com as pessoas e tal, é que dificilmente alguém chega e diz, não, eu só quero estar bem, eu só quero a minha prosperidade. Ele está com raiva de alguém que foi abandonado, ou está com raiva de alguém que passou a pessoa para trás, ou culpa a sua falta de prosperidade por alguma pessoa, alguma situação e tal. Esses sentimentos de raiva, de ódio, eles atrapalham ou ajudam na hora de você ter mais fé e fazer o trabalho com mais afinco? Então, vamos... Essa até eu gostei, Roberto. É, é assim. Foi tão boa que eu pensei, até olhei para tua boca, porque eu pensei que eu estava falando. De tão boa que eu te recebi. Gostei aqui. Então, eu falo muito isso para as pessoas que chegam até mim em busca de ajuda. Ai, um exemplo. A maioria dos trabalhos, vamos por aí, 90% é amor. As pessoas querem o amor. Aí você olha, eu faço um jogo, eu faço uma análise de fotos, que eu tenho a mediunidade de fazer a leitura por fotos. Aí eu falo para a pessoa, me explica o caso, eu estou passando por isso, já está com outra. Aí você sente a energia, não tem nada, não tem um contexto. Eu falo para ela, que tal a gente fazer um glamour? Que tal a gente fazer um empoderamento? Sim. Tá, 1% aceita. Entendeu? Porque você tem que ser muito ético na hora, uhum, de contrabalancear. Se for para fazer, você vai fazer, mas você tem que falar para a pessoa, olha, existe a possibilidade de não dar certo. Porque as pessoas vêm muito cheio disso, de emoção, de paixão, de raiva, de ego ferido. Então, assim, você tem que saber muito bloquear essa energia do outro para direcionar o seu trabalho, porque senão atrapalha assim. Tanto que tem pessoas que você pega extremamente ansiosas que parece que o trabalho dela nunca anda. E como é que você consegue falar para o consulente, olha, a culpa é sua, tchau, e não perder o cliente? Você vai todo com um jeito, né? Eu teria, eu falei, a culpa é sua, próximo. Tem que ter um tato. 32 tem que ter anos de jeitinho, né? É tudo, tem que ter tudo um tato. Se eu for oraculista, eu ia dizer só assim, que a culpa é sua, direto. Próximo. Eu sou muito direta. E eu falo assim, você não quer ouvir a verdade, você não senta para jogar comigo, porque eu não vou falar só aquilo que vai te agradar. Então, assim, tem coisas que eu falo, você é uma pessoa que você não é carinhosa, você é uma pessoa... Briguenta, enjoada. Se auto-boicota. Então, isso, então vamos aí, peraí. Fora está tudo bem. Eu vou fazer o trabalho, mas aí a gente tem que entrar com outras coisas para você entrar no equilíbrio também. No caso, um psicólogo. Isso. Também. Também. Tem pessoas que eu falo, olha, nem psicólogo vai resolver seu caso. Já procura o psiquiatra logo, porque não está dando. Ou você me enlouquece ou você se enlouquece. Porque tem pessoas que são assim, extremamente. Não tem horário, não tem nada. É difícil você impor um limite também quando você trabalha com pessoas assim que chegam. Você, porque eu falo assim, quando a gente tem que ter muito respeito, muito tato, porque a pessoa que chega até você, ela está... Tá fragilizada. Colocando e colocando na sua mão algo que vai querer impulsionar a vida dela. Ela está colocando a vida dela na sua mão. Não tem outra palavra. Então, ela está colocando todos os anseios dela, todos os desejos dela, todas as mágoas, todas as frustrações ali. Então, você tem que olhar e falar assim, peraí, o que, que eu vou fazer com tudo isso? Então, muitas vezes eu falo, olha, vamos fazer junto alguma coisa para te equilibrar. Vamos fazer, faz banho tal... Ah, você está fazendo, como você está tratando? Ai, a minha esposa é fria comigo, não sei o que. Ah, mas eu chego em casa, o que você faz? Ah, eu abro uma cerveja e sento no sofá. Você perguntou como foi o dia dela? Você ofereceu a cerveja para ela, importante. Você ofereceu a cerveja para ela, exatamente. Você perguntou para ela, olha, vamos sentar, vamos fazer uma janta junto, conversar. Quer carinho maior? Eu falo muito para os meus consulentes isso. Quer carinho maior? Quer magia maior? Quer a hora de você... pegar o seu marido, sua mulher, seu namorado, vamos fazer uma janta junto, compartilhar aquele momento. Então, isso é magia. É a magia da sedução, do cuidado, do amor, da troca. Já é uma magia. Sem ação não tem magia, né? Sem ação não tem magia. Não adianta só a minha vontade, só o meu poder pessoal. O outro também tem que dar um passo... porque eu falo que a gente acaba sendo psicólogo, né? Do cliente. Então, você tem que dar um
espaço para fazer isso acontecer. E muitas vezes requer muitas mudanças pessoais. Fora amor, Leide, quais são os top 10 aí, as top 5 motivos que alguém te procura para fazer, pedindo tua ajuda para a magia? Glamour, sedução, né, de uma forma geral, empoderamento, atração sexual, eu acho que é o segundo mais procurado. Que tem a ver com amor também, né? Que tem a ver com amor, acaba tendo a ver com... Principalmente com amor próprio. Isso, principalmente com amor próprio, de resgate pessoal. Cura, eu faço bastante. Mas, assim, o quarto mais, maldição, se você deixar, você só trabalha para isso. O pessoal é muito qualquer coisa. Posso fazer isso? Posso destruir fulano? Posso destruir esse fulano? Eu falo, gente, não é assim. Não é assim, tem tudo um contratempo, tem que analisar ambos os lados. E a última coisa que o povo procura é prosperar. Eu fico puta com isso. É engraçado, a gente pensa que dinheiro, né? Eu penso que é assim, dinheiro, amor. Não, né? Não, isso que eu falo. Eu falo, gente... Mim, tá tudo muito ligado, né? Sim, com toda certeza. Eu tendo dinheiro, se eu não tiver amor, eu compro. É verdade, tem esse detalhe. Olá, né? Aí me diz uma coisa, como funciona os critérios morais e de ética dentro da magia? Existe um consenso dos magistas? Existe um consenso literário? Ou isso vai muito do conceito pessoal de cada magista? Pessoal. Se sim, quais são os teus critérios morais? Que assim, Bernardo, isso eu não faço. Tá. Eu não faço trabalho para criança, para grávida, para idoso, contexto familiar eu analiso muito bem. Tipos de... Ah, o pessoal pede, às vezes, ah, faz um trabalho para mim, faz uma amarração. Mas ah, eu estou um mês com a pessoa tem um contexto familiar super estabilizado. Às vezes é uma paixão, às vezes é aquele... Ah, o casamento está um pouco desgastado. Vamos fazer uma análise dos dois lados. Como que é o casamento da pessoa? Ah, é um casamento super estabilizado, não sei o quê, não sei o quê. A gente está... Compensa eu pôr minha mão para destruir um sistema familiar já consolidado por algo que pode ser para o homem ou para a mulher um escape, um flerte que todo mundo até é humano. Uma destruição, né? Porque acabam ficando juntos sem querer. Acaba sendo uma destruição do casamento dos do dois, outro. Né? Também. Dos dois. Porque às vezes você pode deixar uma família estabilizada, entrar em outra e ser a pior coisa que você fez na sua vida. Exatamente. Exatamente. Então aí, é por isso que eu falo, tem que analisar muito, cada caso é único. Cada pessoa é uma pessoa, então eu gosto de analisar bem meus casos pessoalmente, eu que faço meus atendimentos, porque assim, se você for pelo que o outro pede, você não vai ter critério nenhum para fazer magia. Deixa eu perguntar uma coisa, a gente vê muito na internet as pessoas reclamando quando se fala de golpe e tal, que é uma coisa importante a gente falar. Tem muito golpe de sacerdote, tem muito golpe de gente que é oraculista e tal. E o que a gente vê é que esses golpes, eles funcionam porque o sacerdote torna o consulente ali dependente dele, sem autonomia nenhuma. Tem que fazer tudo, para acordar, para dormir, etc. E você... o medo também, né? Se você não fizer, sua vida vai desandar. É a dependência, né? Mas se você não fizer... Você dá uma certa autonomia, por exemplo, a pessoa se consultou com você. Você passa receitas, você passa magia, a pessoa pode fazer em casa... Passo. Eu sou uma pessoa... Eu pego muito clientes que vêm de golpes, até porque é o que eu falo. Eu falo, gente, vocês precisam ter o cuidado de... Você ouviu a voz da pessoa? Você está falando com a pessoa? Você tem certeza que é ela? A pessoa se expõe ou só põe imagens de trabalho? Porque quem vai te dar um golpe, geralmente ela não põe a cara a tapa. Ou então bota a cara de outra pessoa a tapa. Ou põe a cara de outra pessoa a tapa. Então, assim, eu falo isso, tem todo esse cuidado. Eu falo, gente, vocês precisam ter cuidado com isso. Manipulação. A pessoa manipula o outro de uma tal forma. Eu pego casos que as pessoas eram totalmente codependentes. Falou, deixei meu carro, eu vendi meu carro e o dinheiro foi tudo para ele. É, isso existe em todas as religiões também, é importante ressaltar, né? Não, todas as religiões. Todas as religiões. Tem gente que vai lá e já... pega o carro mesmo no meio dos fiéis, né? Exato, eu já peguei caso de uma pessoa que veio até para me pedir para corte de energia, que eles estavam perdendo. Tudo. Tudo. Dentro de uma religião específica. Mas não era magista, não era nada. Pergunta mais polêmica aqui. Toda magia funciona? Se sim, o que é que pode fazer com que a magia não funcione? Só que você responde já, a gente vai pro intervalo rapidinho. Fica aí, não sai daí não. Música.
Voltamos, você está na Reconect, seu portal aberto para falar sobre espiritualidade para além da religião. Como você sabe, está cansado de ouvir aqui, nós somos um programa leve, laico e plural. Então, de aqui nós recebemos a todos com muito carinho e respeito para falar sobre suas práticas espirituais, né, Roberto? Então, aqui é um programa livre. Livre, estamos aqui para falar com todos, com todes, sem distinção, e descobrir, colocar a luz, como eu sempre falo, nos assuntos, deixar que as pessoas conheçam mais sobre os assuntos e possam se aprofundar a posteriori. O mais bacana, Roberto, é que muita gente esbarra comigo, não, vai sair do programa, adorei tal programa, você me desmistificou, porque eu imaginava uma coisa totalmente diferente do que era. É, o que acontece comigo, as pessoas esbarram comigo na rua e falam sempre que tô mais bonito pessoalmente, é só o que falam. Você quer dizer, vocês esbarram comigo e falam, sai do meio. Tá atrapalhando a passagem, rapaz. Atrapalhando a passagem. Então vamos lá, aqui hoje com Lady Luck, falando sobre bruxaria, feitiçaria. Ele já falou um pouquinho do que é feitiçaria, bruxaria, voodoo, hoodoo. Se você perdeu o primeiro bloco desse programa, vai no YouTube assim que acabar esse segundo bloco e assista todo esse programa com calma, para desmistificar, assim como todos os outros programas anteriores. Então, maratona Reconect, você vai gostar. São mais de 187 horas de programação sobre espiritualidade. Antes de ir para o nosso intervalo, eu perguntei para a Lady o seguinte. Toda magia funciona. Então, assim, eu vou fazer essa magia, parará. Se não funciona, está somente ligado ao conhecimento do magista ou não? Existem várias variáveis, né, que podem influenciar no sucesso da magia. Que variáveis são essas? Não, nem toda magia funciona. Tu lembra de tudo que ele perguntou? Ele fez 10 perguntas em uma só. Se eu esquecer alguma, ele lembra. É porque o Roberto tá falando, porque a gente tá fazendo para tu esquecer a pergunta. É, não. É porque o Roberto, ele faz uma pergunta que é... Quando ele acaba de fazer a pergunta dele, eu nem lembro pronto, mais. Obrigado, esse foi o Reconect, não dá tempo da pessoa responder. Então, nem toda magia funciona. Às vezes você pega trabalhos que você vai trabalhar 2, 3 anos nele. Eu tenho trabalhos que fazem isso. Mas aí você vai analisando o contexto. Mesmo que eu passe, que eu dou todo esse respaldo para a pessoa. Faz um banho, faz isso, faz aquilo, como que está aí. Tem magias, parece que não desentrava. Mas também a cabeça da pessoa. A pessoa tem uma limitação, você está fazendo, e a pessoa está, para mim não funciona, para mim não dá certo. Então, assim, ela já está negando o recebimento dessa magia o tempo todo. Ai, que para mim nunca funcionou e agora está igual. Então, ela nega o recebimento dessa magia o tempo todo. Ela faz um campo energético ali que ela está barrando, que eu estou trabalhando de chegar nela. Tá, mas aí eu inverto a pergunta também. Se a pessoa não acreditar que aquilo pode dar certo para ela, e você está falando de uma polaridade positiva. Sim. Se eu não acreditar que alguém pode fazer uma magia contra mim, a magia também não pega? Pega. E por que não pega na pessoa que é para o bem? Porque, às vezes, ela é tão focada naquilo, é só aquilo. Eu tenho clientes que me chamam 24 horas por dia com essa negativa. Não é que, assim, se eu falar assim, eu não acredito, mas eu não penso nisso o tempo inteiro. Você não fica ali fortalecendo isso o tempo inteiro. Ah, entendi. Então, na hora que você abaixa a guarda, a magia pega. Você não fica afirmando e reafirmando. Magia não pega. Exato, o tempo inteiro. Quando uma pessoa ou outra perguntar para você, que você entrar nesse assunto com alguém, você vai falar, eu não acredito. E até o padrão, né? Medo, raiva. Todas as, você baixou o seu padrão, aquela magia, pega. Então, eu costumo trabalhar muito à noite. A madrugada, para mim... Está todo mundo dormindo tranquilo, você pode atingir ali o alvo mais facilmente. Completando essa primeira resposta que você deu, a vovó falava uma coisa muito interessante, que é assim, quem chora a miséria, vai ficar na miséria. Atrai miséria. Então é isso, assim, você quer uma vida com mais prosperidade, você quer uma vida com mais fartura, viva na fartura, assim, dentro da possibilidade, claro, não seja irresponsável. Vibre na fartura. Mas vibre na fartura. É o poder da força, pensamento, palavra. É o que eu falo, o que você pensa, você vibra e você diz. Já é uma afirmação, já é uma magia. Você tem muitos seguidores na internet, né, no Instagram, e você fala de uma forma, são 25 mil, né? É, 25 mil. Eu vi, tá vendo como eu te sigo? 25 mil. Então... eu vi tua postagem, somos 25. Ligar, quer fazer entrega, o Bernardo tem quanto? Segue ele também? Não sabe. Não sabe cadê a demora. A reciprocidade não tem. Então, Lady, assim, você fala de uma maneira muito simples, de uma maneira muito
muito simpática com os teus seguidores. Você é um doce. Fala de magia e tal, não sei o quê. Mas, vamos lá. E eu vejo as pessoas aceitando e recepcionando essa tua forma de falar, de uma forma muito, muito carinhosa. Mas já teve embate? As pessoas já te procuraram para o embate? Oh, ah, sempre tem, né? Demais. Treta. Tem muitas. Sangue de Jesus tem poder, é o mínimo. Sempre tem. Até outros magistas mesmo. Acho que o pior hoje que a gente vê é que não é assim, os evangélicos, as pessoas de outras religiões... Não, as pessoas do próprio meio. Entram. É do próprio meio. É do próprio meio. Nossa, mas você não pode ser assim. Tá fazendo você errado, não tem uma persona de bruxa. Ah, porque você... Eu sou muito direta, se assim, eu tenho que ir lá e falar, gente, isso aqui tá errado, não é assim, eu falo também. Mas, assim, é o meu jeito de ser. E tem muita gente que critica. Nossa, porque você mostra como você faz. Ah, porque você... E eu não sou uma pessoa de me expor muito. Uhum. Quem vê, eu exponho meu trabalho mágico, mas a minha vida pessoal é a Andréia. Então, assim, ah, mas você, por ser assim, você precisa mostrar como você é no dia a dia. Gente, é uma opção minha. Então, eu sou muito criticada também por isso. Sim. Agora, tem uma galera também que usa disso para ganhar seguidor, né? Sai fazendo treta com todo mundo para ter mais... Sim, sim. Ah, ela postou mais relevância. Isso, tá errado. Aí sai catando coisa para fazer confusão para ter mais relevância. Eu vim dar o mesmo curso que eu vim dar aqui, muita gente, esse curso não se dá, não se ensina, mas não entendeu o contexto. É que eu falei, gente, importante vou ensinar. Falar do curso. Não, mas vamos lá, qualquer pessoa pode aprender bruxaria. Eu tenho que nascer com dom predestinado. Tem dom. Tanto que no Rudu a gente fala assim, tem conjure e hot work. Hot work. Olha aí, mas pra praticar aí, bruxaria tem que fazer conjure e hot work. Fazer wizard. Aí tem o poder, né? Que é o conjure, é o poder de despertar todas as coisas, é o poder das palavras, é o poder do magnetismo. Tem conjures que tem mediunidade, poder de falar com as palavras. E tem o hot work, que ele... Que é o... É. Pauleira, trabalho ele lá. Ele trabalha os dois... Só que ele tem o poder de conversar com uma casa, ele tem o poder de sentir a energia dos lugares. Mas tem que ter mediunidade, você tem mediunidade envolvida no processo. Eu não sinto nada, não tenho nada, eu nunca senti um espírito. Técnica. Eu posso aprender, é só técnica, eu vou virar um excelente magista. O Rudu é técnica. E que foi o que você veio também fazer aqui no Ceará. Sim. A convite, né? Técnica de praticar feitiçaria. Pai Paulo, bicho. Olha, Pai Paulo tá ali. Mas Pai Paulo, cara, ele, olha, incrível, aqui Paulo, o maior curador de macumbaria do Ceará. Vocês não estão vendo os bastidores, mas aqui estão as duas pessoas hoje nesse estúdio que mais vieram nesse programa, que é o Paulo e o Jová Mendes, né? Não, ele é a maior curadoria de coisas que ele traz pro Ceará. Ele traz todo mundo pro Ceará. Todo mundo que tá aí bombando em qualquer lugar do Brasil e do mundo, Pai Paulo traz pra cá. E aí... Devia montar uma casa de saber, Paulo. É, o Paulo Production. É. Vem aqui, Paulo, vem aqui. Não vai desperdiçar você aí, não, meu irmão. Você tá Paulo aqui nos bastidores. A turnê. Bom dia, meu amigo. Eu tô atrapalhado com esse microfone aqui, porque eu te Vai, Paulo de Airá. Obrigado pelo convite inesperado, inusitado, né? De estar ali na plateia. Tá ali assistindo, né? Quase com o dedo no nariz, só ali se entretendo vendo aqui o programa. Tinha cochilado só duas vezes eu vi ele cochilando ali. Pai Paulo, como foi essa tua ideia, cara, de trazer a Lady Luke, né, que eu também já acompanhava lá na internet, mas como foi essa tua ideia de trazer... Dessa turnê nordestina dela, vocês juntos, na verdade, o curso vocês dão juntos, né? Quando a gente vai falar de curso, eu tenho que falar da minha história, né? É, a minha história como um professor, como um mentor... espiritual de pessoas e como uma pessoa que busca a maestria, porque a maestria é formar pessoas capacitadas tão quanto eu. Porque um mestre só é um mestre quando ele deixa sucessores e sucessivos sucessores bem-sucedidos, que é a visão tipo que eu tenho. É tipo um trava-língua, né? Então, eu tenho uma visão de não somente eu ter o conhecimento, porque a minha busca, para mim a religião é... maior se chama gnose, conhecereis a verdade, ela vos libertará. Então, através do conhecimento, o homem pode se libertar. Se libertar das amarras, se libertar dos dogmas, né? Se libertar do laço que a instituição religiosa faz com ele. Sim. Seja em qualquer religião, onde somente aquele dono do poder, o dono da mediunidade, o dono do conhecimento, somente ele tem o poder...
E ninguém tem um poder para nada. Sendo que as pessoas têm que descobrir que esse poder mora dentro delas. Aí é onde a gente entra na questão dom, né, que a gente vai entrar daqui a pouco. Então, eu comecei a assumir uma postura de professor, Bernardo, né? Primeiro, a aula que eu comecei a dar foi da minha religião, ensinando aos meus filhos de santo. Depois, comecei a abrir um trabalho público de ensino do baralho cigano, que hoje eu já formei mais de 300 cartomantes e muitos deles vivem muito bem, assim como eu vivo da cartomancia. E eu vi que esses cartomantes que eu ensinava, você também foi um dos nossos alunos que hoje vive muito bem da cartomancia. E obrigado pela consideração de mostrar isso ao público que aprendeu, né? E muita gente chegou a aprender o baralho, mas disse, pai Paulo, me falta o resolver o problema da pessoa. A pessoa chega a mim com um problema ali, eu já aprendi a identificar como é que eu vou ajudá-la de verdade. Aí comecei a dar aula de banhos e benzimentos, ensinar a pessoa a fazer um banho para o amor, um banho para a sorte. E aquilo ali foi mudando a vida de pessoas. Hoje tem pessoas que fazem banhos, né, que ajudam outras, que têm resultado muito positivo com isso. Até um dia que eu disse, rapaz, sabe de uma coisa? Eu vou inovar. Né? Sempre o pioneiro ele vai levar a chibatada, sempre aquele que abre um caminho, ele vai passar pelo espinho. Né? Eu digo, eu vou inovar e vou chamar uma pessoa da minha confiança para junto comigo a gente ensinar o povo, não uma religião. Porque às vezes a pessoa viu assim, o curso de vudu e rudu. Não é de vudu e rudu, é o curso de feitiçaria. Na temática vudu e rudu, eu posso fazer também um curso de feitiçaria na temática quimbanda. Um curso de feitiçaria na temática Umbanda. Sim. Na temática Hindu, na temática Wicca. Né? Então, não vai se ensinar a religião... São muitas escolas, né, Paulo? Se ensinar a religião Wicca. Vai se ensinar como é que a Wicca vê a feitiçaria, que deuses eles utilizam da feitiçaria deles. Mas eu achei muito bacana. Eu vi o post de vocês. Né? Infelizmente, eu não pude ir. Mas eu vi o post de vocês... cara, pela quantidade de conhecimento que eu vi pautado ali, ali dá um livro. Já existe um livro. Ali dá um livro. Já existe isso um livro. Eu falei que é um fragmento do que eu sei, é 1%. Porque eu não tinha tempo hábil de fazer, foi um curso feito exclusivamente. Doido, né? Mas me diga uma coisa, Leide, o magista ensina tudo? Não. Mas eu ensinei para o pessoal no prático... coisas que eles não vão aprender com ninguém, que é o que eu pratico. Mas por que não se ensina tudo? É uma questão de proteger o seu conhecimento defesa. Ou que as pessoas não... Defesa. Algumas coisas você não se ensina por defesa. Nós somos amplamente atacados. Infelizmente, um magista, um pai de santo, é amplamente atacado. Então, se você abrir todas as suas guardas, onde fica a sua proteção? Eu já sou meio doido. eu acho mentira, que pro mundo, sério, pro não. Mundo, sério, pá? Pro mundo sempre tem um doido e tal. Chocou zero pessoas. Eu sou uma pessoa que eu acredito que o que é meu é meu, tá certo? O que é meu é meu. Ninguém nunca vai tomar o que é meu. E aquilo que eu perdi era porque não era para ser meu. Então, eu sou uma pessoa que eu não tenho medo de ensinar. Sou muito criticado por isso, certo? Porque eu ensino meus filhos. Mas a maneira na tua opinião e na tua, Leide... As pessoas criticam quando vocês ensinam. Sim, bastante. Porque porque é egocentrismo delas, que elas acham que só elas são as magistas, ou é porque você ensinando, essas pessoas não vão mais procurar aquele magista. Pronto. Porque se empoderaram. Pronto. As primeiras coisas que as pessoas... Você vai dar dependência para o magista fazer o que ele sabe fazer. Você vai deixar criando, de procurar o magista, vai recebendo dinheiro. Vai procurar aquilo. Exatamente. Aí exatamente. Eles vêm falando de quê? De dom. Porque jogar baralho cigano é um dom. Fazer rituais é um dom. Hoje está cheio de gente fazendo rituais e tal. Como é que... Meu povo, seguinte, quando a gente nasceu bebê, certo? Você nasceu criança, pegaram você nasceu no Brasil. Que língua você aprendeu, Bernardo? Por ter nascido no Brasil? Português. Mas se tivesse pegado o Bernardinho pequenininho, e levado ele para o Japão. Cabeça desse japonês. Tamanho. Que língua ele aprender? Japonês. Aí chega eu e você, que somos brasileiros, a gente olha aqueles caracteres japoneses, a gente entende o quê? Nada.
A gente olha, rapaz, o que é isso aqui? O que é esse caractere japonês? Eu não sei o que é. Mas se eu for para o Japão, me expor a língua, se eu for lá, eu tenho... Botar a cara a tapa lá para aprender, se reconstruir. Eu tenho um dom linguístico. Então, já eu estou fazendo o quê? Estou falando japonês. Se eu for para a Inglaterra, eu vou falar inglês. Se eu for para a África, eu vou falar em iorubá. Mas é isso, é você dar, então, passar o seu conhecimento, aí o outro vai adquirir, a feitiçaria é isso. É você passar o dom, ensinar o outro a manipular a energia a seu favor. É isso a feitiçaria. É um novo idioma que você está aprendendo. Você falando como novo idioma, Paulo? É um novo idioma. E é uma prática. É uma prática mágica. Só para nortear aqui, em relação ao que você falou do baralho cigano, acho importante a gente falar sobre baralho, oráculos em geral. É prática. Mas não tem pessoas que falam assim, vou jogar o seu baralho porque a Padilha vai responder. Porque a gente diz se funciona ou não funciona. Calma, porque isso aí é o tema do... Não, aí se você perdeu... Aí você perdeu o programa de baralho cigano com o pai Paulo Gerard, que está aqui. Vai no YouTube agora. E vai lá que ele fez, inclusive foi o primeiro programa que ele falou aqui. E como ela falou, não existe magia, assim, existe magia sem necessidade de entidade ou de alguém responder. Existe, né? Existe. Então quando se coloca essa coisa assim, a entidade vai responder aqui. É mais uma muleta, é mais para dar... É uma ferramenta, porque você já trabalha com essa entidade, tipo, eu sou umbandista, eu trabalho com a entidade X. Ah, eu acredito muito em anjos. Ah, eu vou chamar São Miguel para um trabalho de proteção. Então, é uma soma de energias para o seu trabalho. Uhum. Ou eu posso fazer a magia simplesmente. Mas também, às vezes, é usado para poder tirar o do mago da reta. Da, né? Reta. Ah, não fui eu? Foi não fui eu. Ah, Padilha não quis que o seu trabalho concretizasse. Agora, deixa eu fazer uma pergunta aqui, os dois. Né? Muita gente está vendo a gente agora, mas assim, ah, eu não quero fazer magia, porque magia faz o bem ou faz o mal. Mas você aprender magia, você escolhe como praticar a sua magia. Você faz magia todo dia. Toda hora. Nós fazemos magia toda hora, né? Então, então a pessoa pode ir pro curso da Lady Luke e do Pai Paulo e pegar o que é de bom para a vida dela. Ela pode peneirar o que ela quer usar para cura, para abertura dos caminhos dela. Algumas pessoas que estavam ali que me chamaram e falaram, Lady, depois você não dá um específico para prosperidade, específico para amor, porque eu quero trabalhar só nessa área. Perfeito. Agora, amigo, esse curso, quem perdeu esse curso, que foi semana passada agora, vai ter um online? Vai ter um online no Hotmart. Bernardo, é incrível como as pessoas saíram transformadas. Elas não sabiam que elas eram capazes de aprender e de fazer. Elas saíram vibrantes. Foi uma turma de quase 40 pessoas que saíram vibrantes. Saíram assim dizendo, existe um antes e um depois desse curso. Quando viram a Barbie macumbeira chegando, ninguém deu nada na hora que entraram na sala. E eu chamei ela... A bruxa Barbie, bebê. Eu chamei a Lady... Porque eu sou uma pessoa que eu reconheço quem realmente tem capacidade. Eu observo as palavras, eu observo os trabalhos, eu observo o que resultados. A pessoa diz, os resultados. Então, eu chamei ela porque eu vi que ela tem um conhecimento profundo no Rudu e no Rudu. Então, eu queria puxar essa temática, como iremos puxar outras temáticas. Esse curso vai para a Hotmart. Inclusive, também o Baralho Cigano está indo para a Hotmart. As ervas estão indo para o Hotmart, banhos e benzimento estão indo para o Hotmart. E vamos trazer no próximo ano muitas outras estruturas. Ah, quero saber, dá um spoiler aí. Tá? Paulo é o maior produtor de magia do Ceará. O que é que você vai trazer, Paulo? Nós vamos Paulo? Trazer para cá os africanos para vir trabalhar do Ifá, que eu me tornei babalaô de Ifá, com os maiores oluô da Nigéria. Nós estamos em Eles parceria... Eles falam português, Paulo? Não. Falam iorubá e alguns falam inglês. Roberto, tem então, até o ano que vem para aprender iorubá. Temos que traduzir, temos que estar traduzindo e tal, vai vir... Tá? Nós estamos com o projeto de ir no México lá para as iniciações do voodoo, nós estamos estudando, estamos em contato. E estamos com uma busca junto com um grande amigo meu chamado Pai Bernardo e outros, né? Vendo a questão de Palo Mayombe, né? Vendo questão de toda essa estrutura de magia, de feitiçaria, para formar o feiticeiro, porque a gente vai colher no voodoo, a gente vai colher no culto iorubá, onde eu sou babalaô de Ifá, né? Onde eu sou iniciado para Exu. Eu raspei agora há pouco Exu tempo. Orixá. Exu Orixá. Ou seja, eu tenho Exu da Quimbanda no meu corpo, o Exu
né, como Tranca Rua e Maria Padilha, que são os mentores da minha casa, como eu tenho o Exu Orixá na cabeça. Então, o que é que eu faço? Eu vou buscar. Todo mundo diz, rapaz, Pai Paulo, ele busca uma coisa, busca outra. O que é que ele é? Eu sou a minha feitiçaria. Eu tenho o meu... Eu sou a minha verdade. Eu sou a minha verdade. Eu sou a minha verdade. Entendeu? Porque, na verdade, verdade, cada um acaba adquirindo uma forma única de trabalhar. Eu posso ter aprendido de uma forma, ter entrado, aprendido em várias egrégoras, mas eu vou ter a minha forma própria de trabalhar. Eu vou desenvolver a minha feitiçaria. Não existe um pré-requisito, por exemplo, alguém vai fazer um curso da Lady Luck do Pai Paulo. Existe algum pré-requisito? Não. Teste de aptidão, vamos ver se... Não existe pré-requisito. Não. Eu já peguei a pessoa pode ser católica, nunca, evangélica, mórmon, já peguei pessoas islâmica. Que nunca acendeu uma vela. Eu digo sempre o seguinte... Porque tem um curso de Hudu, que é um curso só de Hudu mais completo, e eu já peguei pessoas que nunca acenderam uma vela, que não sabiam o que era magia. Eu digo o seguinte para vocês, que... Quando a pessoa sente no coração dela, eu quero estar lá, eu quero aprender, aquilo me chama, é porque dentro dela mora uma feiticeira, dentro dele mora um feiticeiro, dentro dele mora um oraculista, mora uma pessoa que vai prever o futuro, certo? Que quando você é despertado, quando você passa na rua, passou numa banquinha ou numa livraria, vê aquele baralho lhe chama... Aquele baralho ali faz parte da tua história. E mais engraçado, então, né? Não tinha descoberto isso antes. E o mais então, engraçado você é que... E é muito engraçado assim, que nós temos, todos nós, né, os brasileiros, nós brasileiros, logo no, de 1536, logo na primeira chegada dos primeiros africanos no Brasil, né, como também depois, quando explodiu a bruxaria ibérica, que vieram muitos magistas para o Brasil. Então, no nosso sangue brasileiro tem a pagelança indígena, no nosso sangue brasileiro tem a magia negra, e tem a magia europeia, tá no nosso sangue. Sim. Então, fazer esse curso seria, eu poderia dizer, seria correto, seria um resgate ancestral? Resgate ancestral. É uma coisa que eu, meu curso, eu falei bonito. Eu priorizo muito. E ela podia muito... até usar isso, curso resgate ancestral, se fosse super legal. Eu priorizo muito esse cuidado com a ancestralidade. Quem não honra os seus mortos, não honra a si mesmo. Boa. Então, assim, honrar os seus mortos, não é adorá-los. É aí muita gente está pensando assim, não, mas eu, pelo que eu saiba, até minha bisavó era católica. Eu não estou falando da sua bisavó, eu não estou falando de 1536. Vamos puxar aí, vamos lá. Pergunta para sua mãe, para sua avó, para sua tataravó que estiver vivo, você não vai buscar a sua história. Você vai achar. Uma que fazia um chazinho, uma que colocava aquele óleo quente no ouvido, aquela que falava óleo assim, a criança... quente no ouvido? É, com alho, minha avó fazia isso. Verdade. E concluir, era para dor de ouvido. Para concluir a minha fala sobre esse assunto, eu digo o seguinte, hoje os grandes feiticeiros, né, os grandes pais de santos, os grandes babalaús, ou os grandes bruxos que existem, eles estão com a teoria, eu não vou ensinar. Sim. Tá? Reter eu não conhecimento, vou reter é, conhecimento é o sinônimo de reter poder. Como se tirasse, como se você passasse, você perdesse o seu. Aí, conhecer até poder, mas você continua com o seu poder. Aí, o que é que acontece? Tem muita gente que está buscando o quê? TikTok. Está buscando magiazinha de YouTube, simpatia de revista do João Bidu. Para se não, tornarem, não existe ainda. Para se tornarem magistas, para dizer que faz magia, que faz uma amarração, pega duas cabeças de cera e diz ali que está fazendo, pega duas frutas e diz que estão fazendo uma magia. Então era necessário pessoas acordarem dentro do meio espiritual para não deixar isso se perder. Era necessário que pessoas como eu, como a Lady Luke, outros professores de magia, né? Eu quero até mandar um abraço aqui pro Leon, que é do Leon Blackwood. Ah, Leon, já veio aqui, com gente cara. Boa demais. Leon, abraço, é um dos caras fofo, também é o que... Malzão, mais fofo. Ele tá louro agora, todo no shape. É um dos caras abraço, também Leon. Que teve essa visão. Eu vou ensinar. Tá em Portugal ele, né? Tá em Portugal. Eu vou ensinar. É a magia boca-ouvido, que é você falar pro outro ensinar aquilo que você sabe. E você fazer uma magia sem você saber direito, fazer mal feito é perigoso? É perigoso. É perigoso. Por isso que é tem perigoso. Que ter uma coisa chamada transmissão de axé. O que é o transmitir o axé? Quando é uma coisa é eu pegar um livro, ler um livro e fazer uma magia. Outra coisa é a pessoa que já tem, foi transpassada pelos ancestrais, por alguém e tal, recebeu isso aí e passou para mim. Quando a pessoa passa para mim,
vai com aquele axé, com aquela, com aquela permissão ancestral, com aquela energia, né? Isso. Por que eu trouxe a Lady Luke? Porque eu me acho uma pessoa sedenta de conhecimento, né? Sou um babalaú de Ifá, sou um pai de santo de Umbanda com 32 anos, né? Sou pai de santo de Quimbanda, somos juremeiros. E a gente tem essa busca, essa vontade, a gente pratica magia no dia a dia, mas ninguém é tão pobre que não possa dar. E nem tão rico que não possa receber. Sem então dúvida. Eu fui buscar ela para unir minhas forças com ela. Nós trocamos conhecimento. Hoje ela faz parte também da nossa Quimbanda. E o mais engraçado, coincidência, ela pratica 32 anos, tem 32 anos de sacerdócio aos 32 aí. Juntou. É. 3 com 2, 5 com 4. Hoje ela veio pegar conhecimento de Quimbanda com a gente, eu pegava o conhecimento do vudu com ela. Tá tudo certo. Ela é uma vuduísta, ela é uma pessoa que pratica, ela é uma ruduísta também. Sim. Então, quanto eu aprendi, o quanto eu enriqueci a minha vida, quando eu estive perto dela, enquanto ela enriqueceu também nessa troca. Foi uma soma, né? Uma troca de energia muito grande. Eu acho muito bacana essa troca de energia. O programa tá chegando ao fim. Eu queria parabenizar vocês dois por essa iniciativa. Obrigado. Queria parabenizar. Obrigado, Paulo, mais sempre. Queria também deixar aqui, Léo, nosso editor Bala, vai colocar aqui as redes sociais da Lady Luke e do Paulo. Então, vocês querem saber mais sobre os próximos cursos? Você quer aprender magia? Você gostou do conteúdo de hoje? Você sabia que você pode filtrar? Você pode filtrar como você usa magia, né? Você não é porque vai para um curso de culinária, você tem que fazer todos os pratos. Você escolhe o prato que mais lhe satisfez e você vai fazer aquele prato, né? Então, permita-se se empoderar. Quer saber mais sobre magia? Quer saber mais sobre vudu? Quer saber mais sobre vudu? Quer saber sobre o livro que vai ser lançado? Quer saber sobre os cursos online? Então, acessa aí os perfis da Lady Luke e do Pai Paulo de Ará, que com certeza você vai ser bem recepcionado lá nas partes por eles mesmos ou pelos assessores deles. Eles vão te guiar aí. Roberto? Nos reconectamos lindamente. Pai Paulo, muito obrigado pela sua participação aí. Lhe peguei de surpresa, porque eu sou assim. Eu agradeço vocês pelo carinho, pela respeito. Muito obrigado, Leide. A gente é muito. Somos pessoas legais, né? A gente boa. Tem energia positiva, a gente tem energia boa. Sim, energia boa, energia boa. Muito obrigado. Foi um grande prazer. Obrigado a você que abriu as portas da sua casa nesse domingão pra gente. Até a próxima reconexão, até a próxima semana. Até mais. Leide, é magia para tirar ruga. Eu queria fazer um botox, mas eu não quero fazer botox. Quero fazer uma magia. Funciona? Vamos. Bota uns cílios, bota um preenchimento aqui.